Tudo isso é culpa dessa Paty aí, ó, que trouxe aquele mudo falante pra perto da gente. Minha culpa? Eu não sabia que ele falava não. Calma, gente. Nós estamos todos vivos, graças a Deus. Estamos todos juntos. Vivos e sem nada, né? Calma, gente, ó, comigo aqui não tem problema, sabe por quê? Eu posso caçar, eu posso pescar, vou fazer tudo isso, ó, nessa mata dentro. Agora, diga lá, meu amor, o que é que você quer que eu caço agora e trago pra você? Eu quero que você corte a sua língua. Calma, gente, eu sou amiga da Caipó. Agora aqui virou o sítio do Pica-Pau Amarelo. Eu tenho NOJO, nojo de mosquitos. Tenho muito medo de pegar essa chikungunya. É sério isso? Chikungunya? Querida, eu não sei se você entendeu ainda, mas um mosquito aqui será o menor dos seus problemas. Aruá, Marué, Marjá, vem. Chá. Já o quê, doido? Chá chamando o cão. Oi, tô fazendo a dança da chuva. Pra gente ter água potável pra beber. Eu não tô dizendo que aqui só tem dor.